Nesse vídeo, eu vou fazer uma análise sobre o Wolverine de uma forma que eu duvido que você já tenha parado pra pensar. Sério, eu duvido. Duvido. O negócio é o seguinte. Todo mundo sabe que o Logan, né, o Wolverine, tem um fator de cura por causa da mutação dele. Esse fator de cura é muito poderoso e é por causa justamente dele que o Wolverine tá inativo desde o século XIX. Sim, ele é velho, rapaz. O fator de cura faz melhorar quase na mesma hora qualquer ferimento que ele tiver. Qualquer um mesmo. E se o Logan for circuncidado? Ei, Nerd Trunks, Peter aqui. Pois é, circuncisão. Você sabe o que é, né? Circuncisão é um procedimento cirúrgico onde o prepúcio, que é aquela pelezinha que envolve, né, o seu bilauzinho, né, o órgão sexual dos meninos, é cortada fora. Você sabe, você já deve ter aprendido isso na escola, ou você é circuncidado, vai saber? As pessoas fazem isso geralmente ainda na infância, quando o menino é um bebê ainda. Isso pode ser uma questão de cultura, religião, enfim, como no caso dos judeus, né? E pode ser também alguma recomendação médica, por algum motivo o médico acha que é melhor fazer e a galera faz. Tá bom, Peter, curti a aula de anatomia sexual masculina, mas e o Wolverine? O Wolverine é o seguinte, talvez você não saiba, mas ele nasceu ainda no século XIX, no Canadá mesmo. E ele era de uma família muito, muito rica. Ah, e outra coisa que você talvez não saiba, o nome dele não é Logan. O Wolverine nasce como James Howlett e permanece assim até a adolescência, que é quando a mutação dele se manifesta pela primeira vez e ele já mata uma galera. A mutação do Wolverine, você sabe, são as garras de osso que saem dos punhos, que depois iam ser refeitas em adamante no projeto Arma X, e o fator de cura. Agora a gente precisa pensar o seguinte, será que o Wolverine é circuncidado? Tem essa chance? Então, tem sim. O negócio é o seguinte, como eu falei, o lance da circuncisão é muito cultural, é bem ligado a alguns povos, algumas religiões. Só que não tem nada a ver com o Canadá do século XIX. Só que mais ou menos nessa época em que o Wolverine nasceu, a família real britânica tinha começado a fazer circuncisão nas crianças. Meio que por moda mesmo. Se você não fugiu das aulas de história, e eu espero que não, né? Você sabe também que nessa época o Canadá era uma colônia britânica. Pertencia ao Reino Unido. E aí sabe como é que é, né? Se a família real tava fazendo, muita gente endinheirada resolveu imitar, resolveu fazer igual. Então, por causa dessa modinha que surgiu nessa época, não dá pra ter certeza, mas possivelmente o bebê Logan foi circuncidado sim. Agora, saindo da linha de história da circuncisão, e nesta minha cultura, né? Aí a gente volta pra pergunta principal desse vídeo, o assunto original. Se o Wolverine for mesmo circuncidado, será que o fator de cura dele curou o ferimento? Porque dá pra dizer que uma circuncisão é tipo um ferimento, né? Ou será que não? Aí depende. Olha só, circuncisão, quando é feita, é quando a criança ainda é um bebê mesmo. Então, bora assumir que foi assim com o pequenininho James Howlett. Não dá pra confirmar, não dá pra bater o martelo, não dá pra ter certeza se rolou ou não. É o mais provável. Mas a mutação do Wolverine só vai se manifestar muito tempo depois, quando ele tinha mais ou menos, né, por volta de uns 13 anos. Foi a partir desse momento que as garras começaram a sair dos punhos e que o fator de cura começou a funcionar mesmo. Antes disso acontecer, não rolava nada disso. Aí a nossa questão muda. Porque com 13 anos, o ferimento do mini Logan, né, já nem é mais um ferimento. Já tá mais que cicatrizado, praticamente pronto pra outra. Então será que o fator de cura trata aquilo ainda como um ferimento e cura, né, reconstruindo o prepúcio, aquela pelezinha, ou será que deixa de ser um ferimento que já tá cicatrizado e fica assim mesmo? E outra coisa, se for um ferimento, será que rola essa coisa de fator de cura retroativo? Tipo, curar ferimentos que aconteceram antes do fator de cura se manifestar? É complicado mesmo, né? Eu realmente duvido que você já tenha parado pra pensar nisso. Certeza que você não fica pensando no pênis do Wolverine, né? Ou fica, não sei. A real é que pelo Wolverine em si, a gente não tem como saber como isso funciona. Porque ninguém nunca falou ou nunca foi mostrado algum ferimento muito antigo do Wolverine que tenha se curado. E mesmo outras pessoas também não falaram sobre o que viram, né? Se é que vocês me entendem, né? Eu digo isso porque, segundo uma estatística, o Wolverine já se relacionou com mais ou menos 33 pessoas no universo Marvel. Isso aí desde a Jean Grey até o Hércules numa outra realidade. Então são 33 pessoas que sabem o que a gente não sabe. Olha só, coisa louca. Mas dá pra fazer um comparativo com outro fator de cura, um bem próximo do Logan. A Laura, né, a X-23, é mais ou menos como uma filha do Wolverine. Ela foi criada a partir do DNA dele. Então ela tem os mesmos poderes, incluindo aí o fator de cura. Aí a pergunta muda, é claro, né? Sendo uma mulher, a gente começa a questionar se o fator de cura reconstrói o hímen dela, que é também uma espécie de pelezinha, né, que fica lá nas meninas enquanto elas não tiverem uma relação sexual. Ei, nerd, aí voltando pra aulinha de anatomia. O lance com o hímen é que ele pode ser rompido também com muito esforço físico, e vendo como a X-23 luta, a chance disso já ter acontecido é muito grande. E no caso dela, a mutação se manifesta desde bebê mesmo,
porque ela foi criada em laboratório. Ela sempre teve fator de cura. No caso da Laura, né, X23, então assim, é bem possível que sim, o fator de cura dela vai refazendo o ímã que já deve ter sido rompido há muito tempo, com relação sexual ou não. Então a grande verdade é que a gente não tem como saber se o fator de cura do Wolverine refez o prepúcio dele. Isso no caso dele ter sido circuncidado, né? O que é bem provável. A X23 mostra que é possível que sim, mas eles têm essa diferença de quando o fator de cura se manifestou. Com ela foi desde sempre, né? E com o Logan foi só a partir dos 13 anos. Então a gente não tem como saber se é retroativo, se o fator de cura cura ferimentos que aparecem antes dos poderes. Agora, se for por opinião, eu diria que sim, que o Wolverine foi circuncidado e a pelezinha do prepúcio cresceu de novo, o que deve ter sido bem esquisito para um moleque lá com 13 anos, vendo que alguma coisa mudou ali. Nerd, essa foi uma pergunta que vocês enviaram pra gente, então vocês podem continuar mandando qualquer pergunta. A gente tem uma equipe de cientistas aqui que vai pesquisar para trazer para você. Então, manda sua pergunta aqui embaixo. Qualquer uma, aceito qualquer desafio. Se for de super-herói, claro, de mim não. Para com isso, hein, rapaz. Obrigado de coração, deixa o like e não se esquece. Tô esperando você no Instagram, PetJordan, meu Instagram, tá aqui embaixo, ó. E também se inscreve aqui, ativa o sininho, porque o sininho é o que faz você receber o nosso conteúdo. Não basta ser inscrito. O sininho diz pra você qual vídeo que a gente tá lançando e você decide se você quer ver ou não. Pelo menos você sabe que a gente postou. Obrigado de coração, até a próxima, galera. Fui!